Oi, Glauber. Oi, vizinha, boa noite. Bom, madame, é que eu preciso de um favor. Entra aí, Glauber. Senta aí. Você gosta de chá? Obrigado, madame. Nada. Tá gostoso? Madame, eu vim aqui te pedir um favor. Por favor, madame. Eu preciso que você me empreste o seu vinil do Alpha Blonde. Não faz essa cara. Ai, meu Deus, Glauber, o que que tá acontecendo? Preciso de ajuda. For trees.